CJ. Let's rage.
Como é que tem coragem de falar na minha cara? Tu só faz comigo o que tu fez lá em casa. Tava lembrando de você em cima de... E aí, ele é do funk. Tipo, mano. Boa ideia, mano. Se juntar os nomes fica maneiro. Tipo, mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Bom, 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 bom. A profissão das minas é... Abusadamente, eu me conero. Ela vai sentando, eu me quicando. Ela vai conero, ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente, eu me batendo. Bum, ela vem quicando. Desse momento, tá caindo por um. E a partir desse momento, tá caindo.